Pedro Spedramino na área e finalmente eu vou acasalar os meus próprios grifos, cara. Eu já fiz um vídeo de como acasalar com várias dicas de um outro youtuber que fez e dessa vez eu consegui juntar aqui os casais, cara. Pra quem não tá sabendo ainda, pra você acasalar os grifos, eles têm que ter a mesma linhagem de nome, tá? Então se liga aqui nos nomes dos meus, ó. Esse daqui é o macho e olha o final do nome, é ELL. E olha a fêmea aqui, ó, o final dela também é ELL. Então essas são as linhagens. Eu vou deixar as linhagens aí marcadas para você na tela e também na descrição, tá? E depois você para e olha certinho. Eu tenho diversos outros grifos aqui, ó. Olha só, esse daqui é o final ST. Esse daqui final LOT, né? LOT. E esse aqui final IS. Esses daqui são dois machos, né? Eu domei dois machos, parabéns pra mim, né? Domei dois machos, então, obviamente, eles não cruzam. Então, beleza, vamos cruzar. O sistema de cruza é basicamente o mesmo, tá? Você vai ativar o wishlist, você vem aqui, ó. E ativa em um, ativa em outro. Não, fica parado, fica parado. Caramba, peraí. Ó, já tá acasalando já, ó. Mas eu queria que você, eu quero que você fique bonitinho, pô. Por que que você foi sair? Tá, deixa assim mesmo, vai acasalar desse jeito mesmo. Aí, já tá indo, ó. Cadê a fêmea? Olha lá. Processo de maturação, 2%. E aí você vai assobiando até completar a maturação, até eles acasalarem. 2000 anos depois. Olha só, tá em 97 já. E demora, hein? Mas demora muito, cara. E vai, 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 vai. Boa! Tira aqui esse wish ali, esse warding, pra ele não saírem andando. E olha que ovo lindo, mano. Olha isso, velho. Olha que ovo lindo, mano. Chega a ser dourado, velho. Vamos catar, vamos colocar nossa incubadora. Aí você vem aqui, deixa eu chegar mais perto, peraí. E aí pra chocar é igual qualquer outro ovo, tá? Só você deixar aqui e ele vai chocar. Olha só, 2 horas e 29 pra chocar, mano. Eu tô jogando no solo, tá? Então não tem como adiantar, não, assim, não tem boost igual tem no meu server privado. Se você joga Ark, cola lá no meu server privado, mas é PVP, hein? Então vamos esperar essa belezinha dar essas 2 horas aí pra gente poder ver esse grifinho. Beleza, galera? Depois de muito tempo, faltam apenas 27 segundos, 26, vai nascer, vai nascer. Vamos lá, contagem regressiva, hein? Muitas emoções. Nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois. Nasceu! Que lindo, mano! Olha que bonitinho! Ai, que lindinha, que bicho, vem aqui. Dá climb logo. Fica paradinho aí. Ai, que bonitinho, olha lá, que bonitinho, mano. Oi. Oi, bebezinho grifo. Vamos ver os status. É, tá bom. O esquema vai ser na hora que começar a printar, né, mano? Começar a dar o imprint. Tá me seguindo? Não, me segue não. Dá um stop hold. Aê, malandro. Vamos dar comida pra esse bichinho. Eu tenho um pouquinho de carne aqui. Ih, cadê minhas carnes, mano? Tá lá, se quer, eu já conheci as carnes. Pronto, 4 carninhas. Galera, outro detalhe que muita gente tem passado de dificuldade a hora que vai criar o bebê grifo é que ele fica inseguro, tá? Essa questão dele ficar inseguro é o seguinte: ele tem que estar perto da mãe ou da avó. Eu vou tirar a mãe daqui de dentro pra ver se vai dar que ele tá inseguro pra eu mostrar pra vocês. Tirei a mãe.
Eu tô sem. Eu fiz uma porta muito louca ali, os grifos estão na frente. Deixa eu ver se vai mostrar. Ah, aqui, ó. Tá vendo, ó? Inseguro. Não vai aceitar comida. Como é que você faz pra ele ficar seguro? É só você pôr ele perto da mãe, cara. Eu vou tirar o pai daqui, ó. Ou da mãe, ou da avó, tá? Cadê a mãe? Vem cá. A mãe vai estar aqui. E, olha só. Pã. Seguro. Só que tá com um pequeno problema, tá? Na data de gravação desse vídeo, 24/11, no multiplayer, mesmo ele estando perto da mãe, a mensagem ainda fica, só que ele come normal, tá? Então é um bug. Tem até uma mensagem aí dos criadores aí do Ark, onde ele relata esse bug. Tá em inglês, mas enfim, dá pra você ver ali. Então eles vão arrumar isso no próximo update. Então mesmo que ele esteja perto da mãe ou da avó, ele ainda vai, e esteja a mensagem, ele ainda vai estar comendo, beleza? Agora é só você criar o seu bebê grifo aí, galera. E vai ficar lindo, hein? Vai ficar uma belezinha, mano. Assim que eu fizer mais bebês grifos, eu trago aqui pra vocês, fechou? Curtiu esse vídeo? Então deixa o like nesse vídeo, mano. E se inscreve no canal se você não for inscrito. E mais uma vez, se você quiser entrar pro meu servidor privado de Ark, você é muito bem-vindo, é o Eu Sou Android, o maior server BR. PVP, hard, com tudo no máximo, fechou? E se você já quiser entrar no server top ali, já com level pra fazer sentry, é só você se tornar um patrocinador, o link tá aqui na descrição, e aí você já tem várias vantagens a hora que você entrar no meu server. Fechou? Eu vou ficando por aqui, eu e o bebezinho Grifo, mano. Se você já tem um bebê, posta aí nos comentários. Entra pro nosso grupo do WhatsApp, Facebook e do Discord. Fechou? Tamo junto. Que bebezinho lindo. Olha só, já comeu, mano. Ficou mais carne. Fiquem todos com Deus. Fui.